朝が来るんだったらね、うん、来るんだったらそのついでに、うん、その前日の晩までやっていこうと思って、はい、20日の日来る、朝が来るんだったら、うん、20日のもう朝今そうですね、そうですね、そのがあのお金はいいんじゃないですかブラジル育ちだけれどもお父さんとお母さんが台湾出身なので、はい、打ちかけって感じの方がそうそうそうブラジルの家族にも見せるので、そう僕もそう思いました今。わかりやすい方が、はい、単純な本当のさ、はい、本当のっておかしいけどね、打ちかけって感じに見えるやつ、ね、伝統的な感じで、そう、うまいこと言う、はい、ごめんね、白むくはカツラかぶる、はい、そして綿帽子、角隠し、どっちか、はい、そして色打ちかけはカツラなしでもいいし、はい、なぜかというと両方ともカツラカツラでもいいけど、はい、おごちゃごちゃしたのごちゃごちゃした確かに。La quarta prova da da veste colorida でもね、kimono 柄が少ない方がいいとかさ、うん、ね。Já foi provado três brancos. ちょっとでも地味か。プロバ numero 6. Um detalhe aqui. Essa ave aqui chama tsuru, não é? Não é cegonha, não é o.Não é garça, é tsuru que chama. Kimono número 7. Bom, decidimos ficar com o kimono número 2, o segundo kimono. Não havia feito vídeo antes. Eu gostei dessa combinação de vermelho com preto. O outro que era só preto e dourado, eu gostei também, mas muito fúnebre demais. Steve, eles mencionam. Agora, eu vou ver o que侧面，啊，少しか映らない。侧面，你看，我现在 ，Steven さん，こっち。你来呢？啊，少しか映らない。只有这个写真，啊，少しか出来上がり。拍得到。啊，少しか出来上がり。だからどっちか。不会拍到后面。嗯。不会拍到前面。ここに Steven さんが立って、ああいうような感じ。如果你站在我的旁边这里，然后照片可以拍得到这个侧面。この感じ、この感じ。Photo, take a photo this side, just this side. Ah, okay, it's not okay. Back side and right side and. 写真はもうね、二人で撮った。そういう。Like, いや、何ポーズもそれは別です。Okay. Não, eu posso tirar foto de costas. 何ポーズも撮ったらね、前撮ったら。We have to see if we like this side. If we don't like this side, Okay. We don't need this one. But so, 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 so,现在，请你看一下自己喜不喜欢，自己要看一下自己。これの横に猫先お嫁さんが横に立ちますっていう。所以，你的旁边就是我站着，所以你要想一想，
就是如果你这个衣服我在你的旁边会不会合看看我看我 yes OK nice 你可以 stop video OK 你穿的哪一个比较喜欢Prova número 2, eu gostei mais do número 1 até agora あと主任その金ピカありますよねグレーの後ろの袴そうですそれもそれ最後に見せるお母さんそういうの好き OK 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 após escolher as vestimentas estamos fazendo a maquiagem Bom, então serão dois conjuntos de vestimenta japonesa para cada um do casal. Ou seja, cada pessoa veste dois, né? Esse aqui é o meu, a Kama. Estou aqui no estúdio fotográfico. Aqui na cidade de Asahikawa, perto da estação de trem, na ilha de Hokkaido, ao norte do Japão. Esse é o segundo traje branco. Então, a moça, além de colocar uma peruca, ela vai pôr um tipo de uma cobertura, um chapéu. E a vestimenta aqui consiste em quatro camadas, fora a roupa íntima, né? Então são quatro camadas de roupa. Fora esse monte de laço aqui, parte do abdômen. Eu não contei, perdi as contas, mas em torno de 7 ou 8. Okay.